Oi, gente, aqui é o canal Yun de Nótico, de originais de papel para o terceiro vídeo da série da DC Comics, vindo direto dos quadrinhos Super Filhos, Damian Wayne e Jonathan Kent, filhos do Batman e do Superman. Vamos começar pelo Jonathan Kent. Ele é o atual Superboy do universo resto da DC Comics. Sua mãe é Lois Lane e seu pai é o Superman. É, a roupa dele deixa bem claro isso. Agora vamos para Damian Wayne, filho do Batman, com Talia al Ghul é filha de Ra's al Ghul, um dos maiores inimigos do Batman. Acessórios. Ele possui essa espada. Tem caixas para segurar a espada no cinto e na mão. Também possui esse capuz. Baseei os dois diretamente na HQ solo dos dois, Super Filhos. Uma HQ que eu recomendo muito, é muito engraçado, principalmente a interação deles dois. Agora mostrando aqui em comparação da altura deles com os pais deles. Pelo fato de 100 anos, ele ter 10, entre 11 anos e ele ter 13, eles obviamente são menores que os bonecos normais. Mas por que eu estou dando foco nisso agora? É pelo fato que eu mudei o tamanho das figuras normalmente que são crianças. O exemplo aqui desse Robin está no tamanho normal que eu faço as figuras que eram crianças. Isso aproveitando o gancho, também tem tamanho para personagens femininos e também os de adolescentes. E os dois estão ligeiramente menores do que esse tamanho. Sem falar que estão um pouco mais proporcionais aos adultos. Dado que antes eu seguia uma linha um pouquinho mais cartunesca e infantilizada para as crianças. Me falem nos comentários se vocês preferem esse estilo mais proporcional ou se preferem o estilo antigo. É isso, espero que tenham gostado. Deixe seu like e fui!